Como que é teu nome? Tainara. E o que você espera da conferência, Tainara? Bom, eu espero que a conferência seja um sucesso, que os direitos venham a ser aceitos, né? As propostas que a gente tem trazido da estadual, aqui na Praia Federal. E que todos os adolescentes, sabe, tenham a oportunidade de estar aqui hoje para poder estar aprendendo cada vez mais nessas conferências, assim como eu. Traz na sua mala de contribuição? Bom, o que eu trago na minha mala é porque eu moro no interior, São Gabriel da Palha, mas eu tenho que me deslocar da minha cidade porque lá não tem professor capacitado para me dar aula. E eu estudo em Coatina, porque lá não tem, como eu disse, né, antes. Então eu acho assim, como é que eu vou dizer pra você? Eu acho assim, peso pra mim estar acordando de madrugada pra poder estudar em Coatina, sendo que na minha cidade poderia capacitar um professor pra me dar aula. E você veio lutar por isso aqui. Por isso, porque, e não é só lá, tá? É muitos lugares no interior.